Polícia Trânsito do município Ainaro detém jovem em rua na desconfia na motorizada e no município Cova Lima. Comando PNTL município Ainaro, de Rússia, sessão trânsito quarta, né, captura jovem em rua, nebenau com motor e a município Cova Lima, e a Loronen, Fulang Maio, tinha rio rua, rua Nulu Resinhat, no ia quinta, né, Polícia Nacional Timor-Leste, reta motor, no autor, Sira e a Suku Casa, posto administrativo Ainaro. Comandante trânsito município Ainaro, Sargento Sefi Marito Coelho Hateten, e a Ora Sanulu Resin Ida Hobalun, comando PNTL município Ainaro, sim informação, Rússia fonte de Polícia Trânsito Monta e a Suku Casa. Se muita informação no se fonte refere, Polícia Trânsito Haloqueiras Intervenção, o de captura autorna em Ruane e a Suku Lalaua, posto administrativo Tilomar. Sansu de Araújo Moro, no dar motor 9, hakara processa caso ne Tuirlei, também considera acto se autorna em rua ne crime. Enquanto motorizada ne be autorna em rua, na oquia município Cova Lima ne, o chapa matrícula Eri, Toluída, Lima Hitu, Clementina Fátima, Gemen.